What's up, footers? O vídeo de hoje não é um review do jogo passado, mas sim apenas um vlog do que tivemos a fazer lá no 11 de novembro, no jogo entre Angola e Gana. Confira aí embaixo a descrição, siga-nos nas redes sociais e bora pro que interessa, que eu vou contando também outros fatos a meio do vídeo de hoje. Bora! Vamos. Caraca! Cícero! É grátis! É de futebol! Tá cheio, meu! Vambora, Cícero! Vambora! Muita gente! Caraca! Tem muita gente, meu! Tem muito! Vamos! Segundo piso tá tudo vazio, meu. Tá tudo vazio. Tá uma veia de posta em carne e osso, mano. Lucas! É o Lucas! Bem grande, ui! Ele aponta, ui! Dá de costa, vai! Dá, Helder! Dá, Helder! Yeah! Vamos lá, vamos entrar! O Gerson meteu um chutão, cara! Caralho! O Gerson meteu um chutão! Olha o céu, Santana! Meteu um chutão, não! Ya! Ya! Vamos! Todo mundo abaixou! Ah, isso é lindo, cara! Só tava pra ficar sem voz. Ai! Ai! Oh, sim! Primeiro tempo, cara! Ui, vamos pra lá? Vamos pra lá. Cara, aí tem um plano! Olha, eu vou te falar. Aí as pessoas pulam, meu. Tipo, aqui não tem como passar várias vezes aqui embaixo, toda hora. No túnel da frente. Mas o pessoal fica aí a pular. Em cima. Caraca, estão já lá embaixo. Vamos lá embaixo. Vai! Abululu! Solta o pá!
povo, tá? Ninguém comigo? Ninguém? Quê? Lucas? Lucas? Lucas, não! Ele vai falhar, meu! Faz teu! Centré, le centre en retrait de Pencil pour Osman Boukhari. Les entrants ont à nouveau fait la différence du côté du Ghana avec cette Oi, oi! Dá mais forte! Dá mais forte!